Muito boa tarde a todos que participam de mais estes webinar do Centro de Estudos de Infraestrutura e Soluções Ambientais. Nós temos hoje convidados muito especiais. Novamente, é uma grande honra receber a superintendente da SUSEP, Solange Paiva Vieira, que já nos apresentou aqui um plano de ação, uma plataforma de modernização do setor de seguros e resseguros, e vem novamente discutir, aprofundar esses temas conosco. Temos a grande satisfação de contar com Otávio Damaso, que tem diretor de regulação do Banco Central, tem sido um grande protagonista na modernização do sistema de pagamentos, na introdução de reformas extremamente relevantes, como a do Open Banking, do PIX, e que são fundamentais, como a gente vai discutir hoje, para várias das modificações no setor. E para compor também o painel de hoje, um profundo conhecedor do setor bancário, da regulação, nosso amigo, parceiro, meu colega de Conselho de Autorregulação da FEBRABAN, o Sérgio Odilon, que vem aqui discutir os grandes temas e tudo isso propiciado pelo apoio do BMG Seguros, na pessoa do Jorge Santana, presidente do BMG Seguros, que com uma visão de uma agenda ampla de reforma do setor, de modernização, vem trazer algo essencial para o salto de investimento que a gente prevê no setor de saneamento com o novo marco regulatório do saneamento. Nós tivemos a oportunidade, no último webinar, ter aqui três grandes empresas, a Sabesp, a Corsan e a Iguá, falando sobre seus planos de investimento. Naquela mesma data, tivemos um sucesso indiscutível do leilão de Maceió, com um ágio de mais de 13.000%, um volume de investimento previsto no contrato que foi leiloado da ordem de 3 bilhões de reais. Enfim, um salto de investimento no setor muito importante. Como nós vimos desde o início desse ciclo, esse salto de investimento precisa ser acompanhado por uma modernização do setor de seguros e resseguros. E, obviamente, isso está relacionado com uma série de outras mudanças, como as que eu mencionei aqui, relativas ao sistema de pagamentos, relativas ao que ocorre, o que está ocorrendo, na verdade, uma reforma em curso promovida pelo Banco Central. Daí a grande importância da participação do Otávio Damaso, daí a grande importância desse diálogo entre SUSEP e Banco Central, e também a Solange Paiva nos chamou a atenção para a perspectiva de Open Insurance, para a perspectiva de várias mudanças que estão sendo promovidas pela SUSEP. E para moderar o debate, para coordenar as discussões, ninguém melhor e mais competente que o Jorge Santana, a quem passo a palavra, sem antes lembrar que as opiniões aqui expressas não necessariamente refletem as da Fundação Getúlio Vargas. A ideia da Fundação Getúlio Vargas está aberta para esse debate, oferecer um locus de discussão, de conhecimento para o bem da política pública. As imagens poderão ser utilizadas, portanto, a nossa participação nesse evento é, ao mesmo tempo, uma autorização para uso de imagens, e as perguntas, comentários, são sempre muito bem-vindos e podem ser feitas, encaminhadas no mesmo local da inscrição, no slide que foi feita para esse webinar. Portanto, Jorge, a palavra é sua, o debate é nosso, estamos muito ansiosos aqui para ouvir os nossos convidados. Gessner, obrigado aí pelas palavras, obrigado à Fundação Getúlio Vargas. Esse é o sexto de uma série de eventos onde a gente tenta trazer, ampliar a consciência sobre seguros e a sua importância no mercado, sobretudo no mercado de infraestrutura, né? Eu sempre digo no começo desses eventos que a gente espera pelo menos 700 bilhões de reais de investimento em infraestrutura até 2023, só o saneamento é 700 até 2030, né? Significa que é uma nova realidade para o mercado de seguro e a gente tem que estar preparado para isso, né? Hoje, agradeço muito a Solange por estar aqui mais uma vez,
A gente, daqui a pouco, a SUSEP vai cobrar taxímetro nosso, de tanto que a gente está envolvendo a SUSEP nos nossos eventos, mas agradeço muito, acho que é muito importante isso. O Otávio Damaso, que é faz parte aí de todo o desenvolvimento recente, e não tão recente, do mercado financeiro no país, a gente já teve a oportunidade, desde o tempo da CETIP, de ver o Banco Central construindo esse mercado, e o Sérgio, que esse sim, é difícil encontrar alguma norma no mercado financeiro hoje, e, aliás, eu acho que é impossível que, de alguma forma, não tenha passado por ele ali no Banco Central, e mesmo depois. Então, a gente conseguiu reunir gente muito interessante. Eu queria aqui começar falando com o Otávio, assim, eu já tive experiência pessoal por várias vezes, sobretudo no tempo da CETIP, de responder perguntas aos investidores e players internacionais que não conseguem entender como o Brasil conseguiu montar um sistema financeiro tão sólido, tão transparente e tão resiliente. Haja visto as crises todas, e os bancos passam de uma maneira muito, muito firme nisso, né? Então, o nosso papel aqui é meio que olhar os dois mercados, ver como é que esses dois mercados se interconectam e se amparam, né? Eu queria te pedir, Otávio, para você falar um pouquinho sobre a importância da infraestrutura de mercados, principalmente os sistemas de registro, mas também no desenvolvimento desse mercado financeiro, mas também um pouco sobre os recentes avanços como PIX e Open Banking, e como é que isso fortalece e democratiza o mercado financeiro. E depois, Solange, nós vamos falar como é que isso impacta no mercado de seguros, né? Acho que é uma boa discussão. Obrigado, Otávio. Ok. Boa tarde a todos. Inicialmente, gostaria de agradecer e parabenizar o Jorge Santana e o professor Gessner pela realização desse evento. Congratular também o meu colega de instituição de Banco Central, Sérgio Odilon, e principalmente parabenizar a Solange por toda essa agenda de reformas que ela está implementando no âmbito do mercado securitário, da qual, sem dúvida nenhuma, o desenvolvimento das infraestruturas infraestruturas de mercado e também o sistema de registro é um passo fundamental e que se alinha plenamente com toda a agenda de inovação que já está em curso e, com certeza, novas ações vão ser inseridas nessa ação. Então, parabéns, Solange. Eu aqui, como teu contraparte no âmbito do sistema financeiro, sei que não é nada fácil, mas é importante para o desenvolvimento não só do setor securitário, mas para o setor financeiro amplo senso e para a economia brasileira, né? E aí, puxando já um pouco a questão do papel do regulador, o regulador, tanto do sistema financeiro quanto securitário, ele tem vários objetivos, mas um deles é tornar um sistema cada vez mais eficiente e sólido. Inclusive, essa está na missão do Banco Central. São duas missões, uma relacionada à política monetária, estabilidade de preço, e outra assegurar um sistema eficiente e sólido, né? E quando eu falo em eficiência, é uma eficiência em todas as suas dimensões, uma eficiência de custos de produtos bons, de produtos eficientes, de serviços também bons para a sociedade, para os clientes, a custos razoáveis. Um processo de inclusão faz parte desse processo de eficiência, desse escopo de eficiência. E também um sistema competitivo, seja no âmbito do setor bancário, seja no âmbito do setor securitário, né? Naturalmente, nós, reguladores, sempre nos deparamos, de vez em quando, com algumas instituições que não conseguem perceber a importância e o papel do regulador nesse processo, né? Individualmente, pode ser que isso ocorra, que esses movimentos não agradem a agentes isolados, mas a visão do regulador é uma visão sistêmica, uma visão do sistema, e a gente tem convicção plena, e eu acho que eu preciso aqui explorar isso, de que essas agendas são fundamentais para o desenvolvimento do segmento.
E eu diria um pouco mais, principalmente na questão da inovação, essa agenda é inevitável. É inevitável, primeiro, porque o regulador quer, segundo, porque a sociedade demanda, e terceiro, porque se a gente não fizer de uma forma organizada, como o regulador costuma fazer, inovadores vão fazer dentro ou fora do perímetro regulatório. É isso que a gente tem observado em vários segmentos econômicos, é isso que a gente observa dentro do sistema financeiro. Volta e meia a gente se depara com inovadores tentando, à margem do perímetro regulatório, desenvolver produtos e serviços financeiros para desafiar, no sentido positivo, o status quo, a situação como está, porque eles veem falhas de mercados que podem ser endereçadas. E isso, inclusive, quando o Banco Central entrou para valer nessa agenda de inovação, a gente mudou um pouco, mudou bastante a forma de relacionamento com esses agentes que estavam à margem do perímetro regulatório, trazendo eles para dentro do perímetro regulatório, quando possível, ou então fazendo um intercâmbio muito intenso de conhecimento e troca de informações. Por quê? Porque a gente via a importância desses players acontecendo. Então, eu acho que uma mensagem que fica é a mensagem seguinte: o processo de inovação, nos moldes que ele está acontecendo hoje, ele é inevitável, ele vai acontecer. O regulador faz acontecer de uma forma mais organizada, né? E cabe a cada um dos players do mercado, no caso aqui do mercado securitário, encarar isso como uma oportunidade e não como um desafio, como uma afronta. E isso a gente também tem visto no âmbito do sistema financeiro. As instituições que têm encarado o processo de inovação como uma oportunidade estão se dando muito bem. Aquelas que se fecham e querem manter um modelo arcaico estão perdendo clientes e estão sendo ultrapassadas por novos que estão entrando já com ideias mais modernas e funcionalidades mais direcionadas ao interesse do consumidor, do cliente de produto e serviço financeiro. Então, acho que esse é um ponto importante. Indo para a questão do registro, o registro ele é uma peça fundamental dentro dessa agenda do Banco Central e, inclusive, dentro dessa agenda de inovação. E aqui eu gostaria de destacar duas dimensões desse aspecto do registro e das infraestruturas de mercados, né? Ambas muito positivas. O primeiro é tudo que ele impacta em termos de desenvolvimento do mercado, e o segundo é ele como sistema de registro das infraestruturas, como instrumento, ele como instrumento auxiliar de supervisão aqui do Banco Central. Vamos começar pelo desenvolvimento do mercado. A gente está falando de informação, e a informação ela tem qualidade quando ela é padronizada, quando ela é granular e quando ela está disponível de forma tempestiva, né? Mais do que isso, quando você consegue reunir essa informação e garantir uma unicidade dessa informação dentro do sistema, você traz também muita segurança para essa informação e para o sistema operar em cima dela, tá? Então, nesse aspecto, que a gente sempre destacou ao longo desses 30 anos que o modelo de registro do Banco Central, que, na verdade, não é só do Banco Central, parte grande desse modelo está no setor privado, nas infraestruturas do sistema financeiro, é de que esse conjunto de informação ele também serve como potencial de negócios para o próprio mercado financeiro. Tá, ok? Esse conjunto de informações, ele derruba, acaba com o problema da assimetria de informação no âmbito do sistema financeiro, ele torna as garantias cada vez mais robustas. Eu estou falando aqui não necessariamente de garantias reais, mas estou falando dos ativos financeiros. Por quê? Porque você sabe que aquele ativo financeiro foi originado por uma instituição financeira, você sabe que aquele ativo financeiro ele é único no sistema financeiro, você sabe que aquele ativo financeiro está de posse de propriedade de um player do mercado financeiro. Por quê? Porque isso está tudo registrado e garantido por esse sistema de infraestrutura de mercado com os registros, né? Isso cria
segurança para os players do mercado operarem. E aqui eu não vou detalhar aqui a quantidade de negócios que são realizados, só são realizados porque a gente tem isso, porque a gente acabaria gastando a tarde inteira aqui falando de tudo que acontece com base nisso daqui. Né? E é por isso que o Banco Central, ao longo desses últimos 30 anos, vem desenvolvendo isso, olhando também para a questão do desenvolvimento do mercado, e olha para frente e vê a questão do registro como uma peça fundamental acoplada nessa agenda nossa de inovação. Para quê? Para fazer com que a informação flua, seja de cada vez de mais qualidade, que flua de forma mais fácil dentro do sistema financeiro. E aí, um último aspecto, endereçando uma coisa, um fato que se consolidou nos últimos anos, no mundo e, naturalmente, no Brasil, que é de que aquela informação pertence ao consumidor. Né? Então, várias das informações, elas dizem respeito à vida de um cliente do sistema financeiro. E ele tem o direito de usar essa informação em prol de bons negócios para ele. Né? Então, eu cito, por exemplo, o caso de uma agenda que a gente está agora, está na fase de entrar em vigor em novembro, que é de registro de recebíveis de cartão de crédito. Isso ficava muito restrito dentro das cadeias verticais do sistema financeiro, quando a gente volta 10, 15 anos atrás, e hoje a gente está empurrando essa informação para dentro de uma infraestrutura de mercado financeiro, na qual, no final do dia, o cliente, que é o pequeno lojista, o médio lojista ou o grande lojista, que tem um crédito desse recebido de cartão de crédito, vai poder negociar esse ativo que ele tem. Como que ele vai poder negociar? Fazendo operações de crédito com várias instituições financeiras, né, oferecendo isso como garantia, que é uma garantia extremamente valiosa. Okay? Então, isso é importante ficar claro. E não adianta a gente, o mercado principalmente, fingir que não está acontecendo. A informação está consolidada, inclusive com uma lei, no caso brasileiro, que é a Lei Geral de Proteção de Dados, de que ela pertence ao cliente. E o que o regulador está fazendo, tanto o Banco Central quanto a SUSEP, quanto os outros reguladores, é efetivando o que o comando legal fez, tornando isso disponível para o consumidor usar em seu benefício. E o instrumento que a gente tem usado no âmbito do mercado financeiro, exatamente são um deles, né, é a infraestrutura do mercado, são as infraestruturas, são as registradoras. Então, falei aqui um pouco do desenvolvimento do mercado. E vou agora para a segunda dimensão, que é a dimensão do instrumento auxiliar de supervisão. Mas isso também é em prol do mercado. Por quê? Porque um supervisor eficiente, atuante, que tem informações de qualidade, tempestiva, ele garante a solidez do segmento regulado. Ao garantir a solidez do segmento regulado, ele traz credibilidade para cada um dos players desse segmento. E isso se traduz em quê? Em melhores negócios para eles também. Então, quando um banco vai captar no exterior, ele olha para o Banco Central do Brasil e vê no Banco Central do Brasil um órgão regulador e supervisor que está garantindo a solidez do sistema financeiro. Se ele tem confiança nesse processo, nessa solidez do regulador, do supervisor, naturalmente ele vai conceder melhores condições para aquela instituição financeira. Então, esse é o lado que vai para o mercado também. O registro como instrumento auxiliar de supervisão, ele tem um efeito muito positivo para o mercado. E para o nosso aspecto do dia a dia de supervisão, é extremamente importante, porque a gente passa a ter um acesso a um rol de informações tempestivas, hoje em dia praticamente online. O Banco Central do Brasil consegue fazer praticamente todo dia um balanço das instituições financeiras. Então, até o nosso processo de supervisão, que a gente no passado chamava de supervisão indireta, versus o direto, aquele que o supervisor vai na instituição financeira, hoje em dia você ganhou muito mais força o processo de supervisão indireta, porque eu tenho todas aquelas informações, eu cruzo todas aquelas informações dentro do sistema financeiro e eu consigo ver, não só individualmente, cada uma das instituições, cada um dos bancos, mas como eu consigo ver também o sistema como um todo, como ele está operando e para onde os fluxos estão indo.
Isso é extremamente importante, principalmente em momentos adversos, como foi o que a gente observou agora com essa questão da pandemia, com o isolamento e todos os impactos que a gente viu na vida das pessoas, na economia e, naturalmente, também no sistema financeiro. Né? Então, a gente conseguiu, com um diagnóstico muito rápido, tomar também atitude muito rápida. Queria só detalhar um pouco essa questão do registro como instrumento auxiliar de supervisão, dando um exemplo muito claro para vocês. Quando a gente começou a operação, Lava Jato, lá em 2014, uma das principais fatos que ocorreram logo no início foi um interrompimento pela Petrobras do pagamento de fornecedores, porque ela não sabia o que estava acontecendo exatamente, e ela tomou uma decisão de que ia rever todos os contratos e suspender durante algum tempo o pagamento de alguns contratos até ter garantido a integridade daquelas operações. Bem, naquela época, a Petrobras ela é ainda uma empresa extremamente robusta, grande, mas naquela época ela tinha uma importância ainda maior na economia e acendeu um baita de um sinal vermelho dentro do sistema financeiro, dentro do Banco Central do Brasil. Bem, eu preciso saber qual é a exposição do sistema financeiro à Petrobras. Okay? O que a gente fez com base no nosso sistema de registro? Todos eles, os privados, que são administrados pelas IMFs, e os nossos do Banco Central, o sistema de pagamento, o SCR, que é o Birô de Crédito do Banco Central. Primeiro, identificamos dentro do SPB, que é o sistema de pagamento, cada um dos fornecedores da Petrobras. Por quê? Olhando os fluxos de transação de dinheiro, né, eu conseguia ver quem recebia muito recurso da Petrobras vis-à-vis o que recebia de outros parceiros. Então, eu identifiquei fornecedor da Petrobras, que era 100% dependente da Petrobras, como fornecedor que dependia só 10%, 5% das suas receitas vindo da Petrobras. Identificamos o primeiro círculo de fornecedores. Subimos na cadeia de cada um desses fornecedores até o limite onde a gente conseguia ir. Tá? Para identificar cada uma dos fornecedores da Petrobras, para identificar qual era o grau de exposição desses fornecedores à Petrobras. Segundo movimento, a gente pegou, com base em todos esses registros, e olhou qual era a exposição de cada um desses fornecedores, principalmente naquelas cadeias que eram altamente dependentes da Petrobras, qual era a exposição ao sistema financeiro, não só da empresa, como os funcionários daquela empresa tinham crédito junto ao sistema financeiro. Okay? Com isso, o Banco Central teve um mapa da exposição direta e indireta do setor financeiro à Petrobras e aos grandes fornecedores da Petrobras, muito claro. E aí começou o trabalho da supervisão, um trabalho que durante anos ficou sem se dar publicidade, no qual a gente chegava numa instituição financeira e falava assim, deixa eu te mostrar aqui o que vai acontecer se um desses contratos grandes aqui da Petrobras não for pago com essa empresa aqui. Aí, muitas vezes, a instituição financeira fala assim, pô, mas não tem nenhuma relação com a Petrobras, e mais do que isso, meus clientes não têm nenhuma relação direta com a Petrobras. Tudo bem, pode ser que seus clientes não tenham nenhuma relação direta com a Petrobras, mas seus clientes estão na cadeia da Petrobras e alguns deles nem sabem que eles estão na cadeia da Petrobras. E aí começou o processo de supervisão no qual requerimento de mais capital, prepare para o fluxo de caixa nos meses tais, aumente a tua liquidez aqui. Enfim, a gente passou pelo período de 2014 a 2017, e aí todos vocês sabem bem as dimensões disso para a economia, sem que nenhuma instituição financeira tenha sido liquidada por insolvência. A gente acabou liquidando umas 16 ou 17 instituições por conduta, porque acabaram participando do processo envolvendo lavar dinheiro, alguma coisa do gênero. Mas nenhuma instituição financeira foi liquidada por insolvência. Depois de um tempo, a gente publicou isso no nosso relatório de estabilidade financeira, talvez não tenha tido grande visibilidade,
Mas aí eu acho que vale a pena agora a gente, já que estamos discutindo o registro, mostrar a importância do registro para o supervisor, para a solidez do sistema financeiro e principalmente para o próprio sistema financeiro. E é isso que a Solange está construindo junto com o mercado no âmbito securitário, já tem vários passos importantes, e eu acho que essa é uma agenda extremamente válida e importante para o desenvolvimento do segmento no Brasil. Com essas minhas palavras, naturalmente estou aberto depois para o debate. Muito obrigado. Otávio, brilhante sua apresentação. Eu acho que foi muito esclarecedora. E principalmente para quem não está no mercado financeiro. Eu tenho dois pontos rapidinhos que eu queria colocar aqui, que está em linha com o que você falou. Eu me lembro que em 2007 eu fui convidado pela CETIP para fazer uma apresentação em Nova York, depois em Londres, sobre o sistema de registro, né? Na época era Anbima, acho que nem era Anbima, não era nem Anbima, né? E quando a gente contou lá fora para os players de mercado que no Brasil todos os derivativos de balcão eram registrados, os caras não acreditavam. Não é impossível um negócio desse. O mercado não funciona. Esquece que esse mercado vai quebrar. E depois nós tivemos 2008, 2009, e o Brasil reagiu como reagiu, exatamente porque nós tínhamos sistemas de registro no âmbito de derivativo que dava a visibilidade do todo. E a segundo depoimento é a questão do custo de supervisão. O custo de supervisão, há muito tempo o mercado financeiro já entendeu que o custo de supervisão imposto, colocado pelas infraestruturas, eles são em muito retornados na flexibilidade, na segurança e na capacidade de fazer negócio. Então, na minha visão, isso é um grande falso dilema, que ele pode ter um investimento inicial que se dilui muito rapidamente nas condições positivas de mercado. E aí eu queria voltar para a Solange. Solange, eu acho que falar um pouquinho do SRO, mas eu também gostaria que você falasse um pouquinho da tua visão do Open Insurance e do PIX e como que isso democratiza o acesso a seguro, porque o seguro, sobretudo o microseguro no país, ele ainda enfrenta uma arbitragem, vamos dizer assim, negocial muito forte, que são os sistemas de os meios de pagamento muito caros. Bem, eu queria começar agradecendo a FGV, ao Jorge Santana, pela organização, o convite de estar aqui, cumprimentar o Otávio, o Sérgio, e lembrar a todo mundo que o Otávio, diretor do Bacen, é nosso conselheiro, é membro do CNSP, então faz parte aí do processo de regulação, participa de todas as decisões da SUSEP. Para quem não sabe, a estrutura decisória da SUSEP sobe para o Conselho Nacional de Seguros Privados, do qual o CVM, Banco Central, representado aqui pelo diretor Otávio, é membro. Então, eu acho que o Otávio foi muito feliz na fala dele, quando ele mencionou que a sociedade quer, e eu entendo que a gente, nós, servidores públicos, nós, reguladores, somos o que a sociedade quer. Na verdade, a gente direciona, organiza, catalisa as demandas e as conduz de forma organizada. Então, eu acho, de fato, que a sociedade quer transparência, a sociedade quer informação, a sociedade quer tecnologia, eu acho que isso é um fato, e nós somos um veículo para operacionalizar esse fato. Estamos tentando fazer. O Otávio mencionou também que o dado é importante ter dado, mas o dado tem que ter padrão, tem que ter granularidade e tem que estar online, porque senão a gente não consegue fazer uso da informação de forma adequada, de forma a gerar resultados. E hoje, o setor de seguros, a SUSEP, como regulador, não tem nada disso. A gente recebe a informação com uma defasagem de tempo enorme, a granularidade é reduzida. Eu costumo falar muito que a gente tem o dado, mas não tem informação. Sem informação é como se eu não tivesse nada. Então, eu acho que estamos num processo em evolução rápido, estamos tentando aí alcançar o Banco Central em termos de abertura do mercado. A gente caminha, sim, eu acho, estamos no cronograma do Bacen, se eu não me engano, 2021, está lá escrito no documento do Banco Central, que o setor de seguros começa a entrar, sim, nós estamos fazendo nossa
correção aqui, nosso dever de casa, para poder acompanhar o Banco Central em todo o processo inovador que ele está fazendo. O nosso processo inovador, ele começa, quando eu cheguei na SUSEP, com o registro de operações, o sistema de registro de operações, que estava em gestão aí desde 2005, 2007, o Jorge mencionou aqui. Eu tenho, inclusive, uma pequena apresentação que eu vou tentar organizar de forma sintética a estratégia da SUSEP, nossa forma de trabalhar, como é que a gente está seguindo. A gente está buscando, com o sistema de registro de operações, aí, colocar um padrão tecnológico, um padrão de informação que facilite a vida nossa, regulador, que facilite a vida do consumidor, à medida que ele é o dono do dado e ele vai poder também saber a informação que ele tem e passar essa informação para o segurador, quando ele quer comprar um produto, o seu perfil ter uma portabilidade mais fácil de um mercado para outro. Então, a SUSEP, pode passar slide, por favor. A SUSEP está trabalhando aí fortemente, tentando buscar atender demanda da sociedade. A gente vem desregulamentando o mercado para permitir o desenvolvimento de produtos, produtos que hoje mudam e se adequam a uma lógica e uma dinâmica muito diferente de 20 anos atrás. A gente está falando de um mundo muito tecnológico, em que a inovação tem impulsionado mudanças muito rápidas. Na área de vendas, a gente tem visto também que cada vez mais se busca a tecnologia como uma aliada do processo, e os pagamentos serem flexíveis e terem custos menores. E aí o PIX, eu acho que é um ponto importantíssimo, é um ganho para a sociedade enorme que o Banco Central está fazendo. A gente vai ter redução aí, as TEDs, os DOCs hoje têm um preço que eu acho que chega a 10, 15, 20 vezes. O Otávio depois vai poder falar disso melhor do que eu. A redução vai ser brutal do preço. E a cobertura de seguro no Brasil, entre outras coisas hoje, ela é reduzida também pelo custo do pagamento, do sistema de pagamentos que nós temos. Quando a gente fala de microseguro, daquele seguro que tem um preço reduzido, que custa R$1, R$2, o garantia estendida, até o prestamista mesmo, alguns seguros não faz sentido você pagar, por exemplo, por boleto bancário, que é um custo de R$10 no boleto bancário, para um seguro que custa R$1. Então, assim, eu acho que com o PIX a gente vai baratear muito o sistema de pagamentos e, com isso, impulsionar todo esse setor de microseguros. A SUSEP deve estar anunciando amanhã o resultado do sandbox. A gente vai ter uma grata surpresa. Acho que a gente vai ter um impacto enorme no meio da pandemia, o setor de seguros crescendo, novas empresas entrando, serão muitas as novas empresas entrantes em proporção do mercado, e eu estou muito feliz com isso. A gente assinou hoje, na SUSEP, a convenção do sistema de registro de operações. Então, o setor pode já começar a contratar o registro de operações. A partir de 2 de novembro, ele se torna obrigatório. Todo o processo de gerenciamento de risco, que a sociedade também tem demandado, o Otávio mencionou aqui também algumas crises, como é importante para o regulador ter informação. Nós passamos uns 2 meses, quando eu cheguei na SUSEP, levantando o risco de exposição das seguradoras às construtoras na questão da Lava Jato. E não faz sentido você fazer um levantamento manual de uma situação dessa que demora 2, 3 meses. Então, assim, é muito importante a gente ter informação. Dado a SUSEP tem e sempre teve, mas a forma de processar esse dado, a informação, a gente precisava avançar, ter um sistema de registro de operações, inclusive para desenvolver produtos. E eu vou mencionar aqui
Pode, por favor, passar o slide. A gente tem trabalhado... pode passar todo o slide. A gente tem trabalhado muito fortemente com a tecnologia sendo a base de todo o processo de desenvolvimento que estamos fazendo. A gente tem trabalhado o seguro intermitente, que foi criado antes da pandemia, virou a joia da coroa aí do mercado, foi o que mais cresceu, quando todo o mercado estava decrescendo. Olha que curioso, o mercado decrescendo e seguro intermitente crescendo. O sandbox, que a gente está anunciando amanhã, segmentação, norma de conduta, ILS, seguros paramétricos, massificados, dívida subordinada, grandes riscos. Muitos desses produtos aqui, eu vou elencar, segmentação, dívida subordinada, o ILS, são produtos financeiros que a gente se sentiu à vontade, vamos dizer assim, para poder implementá-los à medida que o sistema de registro de operações começa a funcionar e a gente, como regulador, a gente passa a ter mais informação, a gente pode proporcionar mais inovação e mais ousadia nos produtos que o mercado pode montar. A gente está desregulamentando também, o setor de seguro é um setor muito regulamentado, a presença do regulador era muito forte e, ao meu ver, isso inibe a liberdade de gerar novos produtos num mundo que cada vez mais a inovação e os novos produtos é uma demanda da sociedade, como eu falei anteriormente. O outro slide, por favor. E aqui é como a gente vê a SUSEP entrando no Open Insurance a partir de 2021, como eu disse, para quem não sabe, isso já está estabelecido na norma do Banco Central, a gente conversou com eles sobre isso, então também aí já é um fato que estamos caminhando para lá. O PIX e o Open Bank, eu acho que são instrumentos aí que eram importantes de vir antes, assim como o sistema de registro de operações. E eles serão uma nova forma de organização que vai nos permitir caminhar com o setor de seguros para o Open Insurance, onde questões como portabilidade, como concorrência, redução de margens, preço mais competitivo, mais informação, análise de risco mais elaborada, com uso de inteligência artificial, instrumentos tecnológicos, tudo isso serão instrumentos que vão estar presentes no Open Insurance e que vão levar a um salto quantitativo e qualitativo no setor de seguro muito grande. Pode passar, por favor. Além de tudo que a gente está fazendo no marco regulatório, tem inúmeras outras coisas, nós estamos revisando todas as normas, sempre com esse foco de inovação, de mais liberdade, de um mercado mais maduro, a gente costuma dizer isso, o mercado vai alcançar um nível de maturidade muito grande e o regulador e a sociedade, a partir de mais informação, também vai poder acompanhar essa dinâmica muito melhor. A gente está trabalhando em inúmeros pontos, mas aqui eu destaquei 4 pontos que eu acho que está associado também a essa questão ainda. A gente precisa muito melhorar a questão do pagamento dos sinistros, eu acho que isso dá mais uma dinâmica diferente para o mercado, mais confiança e mais velocidade. Isso está associado com o sistema de registro de operações, a gente quer avançar também na questão das contras garantias, a gente quer tornar a execução delas também mais rápida, porque para o pagamento de sinistro ficar mais rápido, a contra garantia também tem que ficar mais rápida a sua execução, mais confiável, mais segura. Isso aqui eu só consigo fazer com o SRO avançando, e ele é a base fundamental aqui, e a SUSEP pretende aqui é um setor que eu diria que a gente regula de menos, e talvez a gente comece a estabelecer um pouco mais de regra, principalmente utilizando a parte de registros para dar mais segurança para a própria seguradora
de que a contra-garantia existe, que a contra-garantia está lá, e assim que houver alguma questão de sinistro, ela poder acionar o registro que foi agravado com aquela contra-garantia. Hoje, no Brasil, se a gente olhar para o mercado americano, a gente usa muito pouco o instrumento do seguro-garantia em relação à fiança bancária. E aqui também tem um trabalho, um dever de casa que é nosso, o SUSEP, de entender as questões que estão por trás disso e tentar ajudar o setor a avançar nisso aqui. E inteligência artificial na análise dos dados para regulador e para seguradora. Eu acho que as seguradoras vão poder precificar. Seguro é risco. E, à medida que me falta informação para precificar um risco, o que eu faço como uma instituição? Eu vou precificar a maior, porque eu não quero ter o risco de perda ali de um sinistro que eu desconheço. Então, eu imagino que, à medida que a gente avança em mapear melhor o risco, e eu acho que com SRO e com o uso da tecnologia a gente consegue fazer isso, é um fato que a gente vai conseguir uma redução de preço também, e ganha o mercado, ganha o consumidor e ganha o regulador, que vê um aumento de cobertura, o consumidor melhor atendido com preços menores. Então, assim, é uma dinâmica importante, e é muito importante que a gente entenda que a base disso tudo tem sido o sistema de registro de operações associado à tecnologia, e com isso a gente vai poder avançar, e com os avanços que o Banco Central já tem feito aí, que nos ajuda muito, do PIX e do Open Bank, nós estamos rodando a passos largos para poder alcançar, em outubro de 2021, começarmos a entrar aí com algumas operações no Open Insurance. Acho que acabamos, né? Então, é isso, estamos abertos aí para conversar, e eu acho que a minha aposta é que o setor de seguros aí no Brasil, a gente pode dobrar facilmente aí a nossa participação no PIB. Obrigada. Solange, olha, parabéns, é a primeira vez que eu vejo no mercado esse tipo de interação tão bem organizada entre o regulador do mercado financeiro e o regulador do mercado de seguros. E os avanços em uma velocidade bastante intensa. Eu tenho comentado, e falei outro dia, que a gente assiste hoje na SUSEP um frenesi de iniciativa privada, parabéns. Quer dizer, uma busca por modernização que normalmente você não vê na iniciativa pública, né? Bom, eu queria dizer que nós estamos quase 300 pessoas, e eu queria, o Sérgio Dinon acabou se tornando, não sei se ele pensou nisso na vida, mas se transformou num sujeito meio híbrido, porque ele traz a história do mercado financeiro e a gente tratou de jogá-lo dentro do mercado de seguros, né? Então, eu queria pedir um pouquinho para ele fazer um pouco das suas considerações entre esses dois mundos e o que você tem visto, e depois a gente vai tentar fazer um pouco de perguntas e respostas se o tempo... Senão a gente vai ter que fazer outro evento, viu, Gessner? Bom... Obrigado, Jorge. Boa tarde a todos. Agradeço aí o convite. Professor Gessner, amigo e colega de conselho. Solange e Damaso. Solange já conheço desde a época do SPC. Damaso, como ele falou, companheiro de trabalho. Eu saí do banco tem 6 anos, mas boa parte desse trabalho que nós estamos fazendo, que nós estamos comentando aqui, fizemos juntos, ele no próprio Banco Central, ele ainda na SPE, do Ministério da Fazenda, da época. Portanto, temos aí parceiros aqui de longa data e todos os outros, Jorge, eu conheço desde a época da CETIP. Bom, tem claro aqui para todos, né? O Jorge coloca interessante, é importante talvez dar uma dimensão desse mercado, porque para o mercado de seguros seja um pouco novidade, e novidade as pessoas tendem a olhar com um pouquinho mais de cautela, mas os sistemas de registro, hoje tem esse nome portentoso aí de infraestrutura de mercado, se for olhar lá o que é infraestrutura de mercado no site do Banco Central, o Otávio já deu uma pincelada aí, é bem amplo, você tem todo o SPB, o próprio Selic, enfim, SCR, tem os que são regulados ou administrados, vamos chamar assim, pelo regulador, e outros que estão na iniciativa privada. Então, é uma experiência de sucesso total, isso ficou comprovado na crise de 2008,
Na crise de 2008, como o Jorge falou, todo mundo ficou... Quando nós passamos a discutir os assuntos decorrentes da crise e o sistema de registro ajudou a rapidez do diagnóstico que fizemos à época para poder o Brasil passar ao largo daquela crise, como de fato passou, e quando nós falamos em sistema de registro, todo mundo ficava muito admirado, tanto é verdade que nesse grupo de G10, era G20, mas nesse caso G10, todos, os Estados Unidos se interessou muito em fazer isso e querer instituir também um projeto de registro lá, como de fato as discussões avançaram nessa linha dentro dos fóruns internacionais. Eu acho que fica bem claro que a SUSEP não poderia estar fazendo o trabalho que está fazendo de abertura, de liberdade, dar mais dinamismo no mercado se você não tiver um sistema de registro robusto implantado. A boa notícia é que ela já está pegando a experiência, a SUSEP já pega a experiência do que o mercado financeiro fez, tem todo o apoio e eu acho que é evidente que isto é um caso de sucesso. Isso ajuda o país nas suas avaliações de FSTAP, por exemplo. Sabemos que o país é periodicamente avaliado. Nós estamos no topo de lança lá da robustez do sistema financeiro como um todo. Em particular, você agregando os seguros nesse processo, fica muito evidente a nossa solidez. Temos várias, são estudos, o FSAP coloca, da nossa robustez e a total validade e segurança do nosso sistema. Esse sistema, ele poderia resumir em algumas palavras, só para dar essa dimensão para as pessoas, e depois eu entro um pouquinho no que eu acho que é interessante aqui, como o Jorge perguntou, o que eu vejo a importância de ligação entre mercados, é isso que a gente tem trabalhado, com novos projetos, temos projetos aí de seguros envolvidos, seguros garantia envolvidos em operações financeiras, seja a letra financeira, seja as debêntures, ou seja, o seguro entra como parte desse processo, e o que eu chamo de, no geral, que é o link de mercados, e eu vejo o sistema de registros, as infraestruturas de mercado, como esse elo de ligação, sem querer ser redundante, mas é esse o elo que se permitiria que se faça essa ligação de mercados. E a gente pode dar com pouco tempo que nós temos aqui, mas eu poderia também discorrer um pouquinho mais sobre alguns projetos que eu acho que poderiam ser usados para isso. Mas em algumas palavras a gente pode mostrar o que foi dito aqui, o que é esse sistema de registro. Eu diria segurança, transparência, agilidade nos negócios, reduz o risco de judicialização, elimina fraudes, traz benefícios para o regulador, traz benefícios para o regulado, para o cliente, melhora a precificação das operações, reduz custo, viabiliza a criação de novos produtos, como eu acabei de mencionar no caso da SUSEP, entre todos os benefícios, ou seja, ele não poderia ser um sucesso. Para vocês terem uma ideia, para o Banco Central e para o Conselho Monetário Nacional, da importância do sistema de registro, títulos foram criados, posso dar exemplo da letra financeira e do Certificado de Operações Estruturadas, COE, que eles só existem, ou seja, a condição de existência desse papel, desses títulos, está em lei, é o registro. Sem o registro, esse papel não existe. Mais um elemento que não está aqui nesse resumo que eu fiz da fala. Mercado secundário de papéis podem ser transacionados, que é tanto o desejo maior que se tem no mercado, que é você ter um mercado privado de papéis dinâmico, para isso você depende do mercado secundário, negociado nessas plataformas. A norma do Banco Central também determina que, para ter mercado secundário em LFs, por exemplo, você tem que usar essas plataformas. Então, eu diria que estão muitos os benefícios, eu só enxergo benefício, não enxergo custo, porque o custo, como já foi dito aqui, ele vai ser diluído no tempo e as pessoas vão entender, os regulados vão entender, os clientes já entenderam, e isso, na realidade, é muito bom, melhora a precificação e, na verdade, se você perguntar a qualquer um no mercado financeiro se ele faria uma operação no mercado derivativo, só para citar um exemplo, sem levar registro, jamais ele faria essa operação. Então, acho que, exagerando, Otávio, nem norma precisaria, mas claro que o regulador está aqui para delimitar, colocar os limites e as regras, mas com um pouquinho de exagero, a gente nem precisaria disso. Então, de grosso modo, eu vejo que o link que o mercado financeiro, que a gente precisa fazer entre os mercados, quando eu chamo, nós estamos falando aqui da poupança popular. Nós estamos falando dos mercados financeiros, mercado de seguros, mercado de previdência e mercado de seguros. Mercado de capitais.
Então, onde está a administração da poupança popular? Boa parte dela, ainda que seja em título público, estão nessas carteiras, ou estão sendo gerenciados, ou estão sendo... Então, ou seja, tem títulos públicos e privados, estão dentro das infraestruturas de mercado. A gente precisa usar esses links para fazer isso. Mas o link que eu me refiro, ele é mais do que uma aproximação dos reguladores, que, pelo que eu vejo aqui, já existe. Tem os fóruns de debate entre reguladores, que provavelmente, já desde a minha época já tinha, imagino que tenham se cientificado. Mas é que é mostrar à sociedade, eu estou falando aqui, ao Estado, aos três poderes, de que é necessário ter uma complementariedade desses mercados. Como nós estamos falando, que eu posso pegar um pedacinho de um seguro, para pegar o exemplo da debênture cambial, é para pesar o exemplo da captação do exterior, e você precisa fazer um RED, que é um risco não coberto, por conta do prazo, por conta de falta de apetite dos bancos, ou por conta até da contingência, da conjuntura de mercado, você tem um seguro que poderia ser agregado. Então, você está misturando aqui. Além disso, você tem os investidores institucionais, que são os compradores dos papéis, e dado que eles são os gestores da poupança popular. Então, você tem um mecanismo ligado, que eu vejo o sistema de registro como esse elo, onde você pode, de alguma forma, se tirar proveitos disso. Na prática, isso talvez não seja muito fácil, parece óbvio, mas não é, porque você vai conversar com qualquer um, dentro dos conglomerados, o que você tem? Você tem a turma de mercado de capitais, você tem a turma de mercado financeiro, você tem a turma de seguros, claro que está todo num pacote, mas se a gente for olhar uma coisa básica aqui, quando eu olhar um dos problemas da crise de 2008, o que foi? Processo de venda e estruturação de operações não reguladas. Então, você tinha um processo de venda que aí envolvia o conglomerado, tem que vender, vendia qualquer coisa, e fazia operações a partir de títulos, e você ia fazendo securitizações ou estruturações no mercado de derivativos com esses papéis, se ninguém olhar. O que poderia ser melhor do que esse, para esse elo, para essa transparência, do que um sistema de registro da forma que nós temos? Nada. Então, para isso, a gente precisa ter um processo, e aí a FGV cumpre esse papel muito bem, de mostrar aos três poderes, inclusive ao executivo, muitas vezes. Hoje nós não precisamos conversar com isso da SUSEP, mas no passado, né, Otávio, nós tínhamos que conversar na SUSEP, mostrar o que era um credit default swap, o que era uma coisa, porque as pessoas não entendiam, mas peraí, isto, o CDS é próprio de uma seguradora, mas ninguém fazia. Então, mesmo no executivo, você tem que mostrar. E não precisamos disso aqui nessa área mais. Então, é fazer um equacionamento, uma uniformização de conceitos nos três poderes, a justiça, e não tem aqui crítica, é porque é complexo. Muitas vezes, para nós não é, mas para a maioria das pessoas é. Então, a gente tem que ver isso. Então, começar a desmistificar isso aqui dentro dos conglomerados. Meu amigo, vocês têm caráter de complementariedade, cada um tem o seu segmento específico, é óbvio, mas nós temos que saber como é que isso poderia ser feito. No caso específico, no caso, por exemplo, para dar o exemplo das debêntures, que eu chamo de debêntures incentivadas estruturadas, dei um apelido aqui, por quê? Porque você está agregando, só para chamar atenção, porque isso é um jargão do sistema financeiro, cara, por que é estruturado? A estruturação é básica, você está fazendo um swap dentro cambial, dentro de uma coisa que não era coberta. Então, você começa a abrir mais esse leque para isso. O sistema de registro, ele serve para inúmeras coisas. Ele serve para você colocar, por exemplo, que a gente chama no mercado financeiro, de um contrato de netting, por exemplo. Você pode fazer um contrato a partir do qual as pessoas que estão levando a registro já aderem àquele padrão. Não é uma cláusula padronizada, porque cada caso é um caso, mas ao conceito geral das coisas. Ou seja, tem muitos benefícios que eu acho que o sistema, a infraestrutura de mercado traz como esse elo que eu estou falando. E isso você traria benefício? Quando é que você vai mostrar ao Estado isso? Olha, os benefícios econômicos, eu não estou falando aqui nem pauta ideológica. Não há dinheiro no orçamento, todo mundo sabe disso. A pandemia alavancou esse problema. Nós temos uma pauta, uma liberalização de mercado forçosa. Ou vem dinheiro de fora, ou vem dinheiro privado, ou não se vai se fazer nada. Não tem essa discussão. Essa discussão é óbvia. E com isso, o seguro-garantia entra como uma luva nesse processo da gente poder fazer, e o sistema de registros e o sistema de infraestrutura, evidentemente, ainda mais juntando essas partes. Então, eu sei que o tempo aqui está acabando, teria muitas coisas para fazer, mas eu acho que algumas coisinhas poderiam ser colocadas, como já coloquei, para o mercado secundário e tudo, mas eu acho que entre os reguladores, eu sei que a gente recebia muita demanda na minha época, o Otávio D'Amato vai saber do que isso aqui, não estou querendo colocar, eles têm estudos muito aqui, mas
a SUSEP está entrando num processo de fazendo uma coisa à luz do que já, da experiência bem-sucedida que já tem no mercado financeiro. Quando você consegue aproximar os reguladores, estou falando de fazer reunião, nesse sentido de você ter troca de operações, seja em venda de processo, conseguir olhar estruturações intermediárias, conseguir fazer, você conseguir ver o começo, meio e fim de uma operação no mercado financeiro, que envolve seguro, envolve tudo, envolve investidor, envolve até lavagem de dinheiro, se for o caso, e o sistema poderia ser. Então, essa melhoria no processo informacional permitida pelas infraestruturas de mercado, vai permitir também que os reguladores possam ver de uma maneira melhor como esse risco associado pode ser gerenciado. Estou falando aqui que você tem alocação de capital, eu sei que tem acordos, é difícil falar, mas a partir de você ter em todos falando a mesma língua, os reguladores podem olhar determinados riscos com maior segurança que poderia usar há 6, 10 anos atrás. Então, esse é um fato. Um último fato que eu queria colocar, que dado que nós já passamos as 4 horas, podemos fazer outro seminário, Jorge, se você achar interessado, Gérnia, é como utilizar essas centrais de registro, essas infraestruturas de mercado, auxiliares da gestão do risco. Ficou muito claro que o Otávio Damasio falou que para a supervisão, e a supervisão indireta é um pilar. O Banco Central fala isso abertamente, expressamente. Sistema de registro é um pilar de supervisão. Ele reforçou isso aqui. Eu estou falando para um outro lado. Como é que essa maçaroca de dados, essa quantidade de dados que pode estar dentro do armazenada nesses sistemas, poderiam ajudar os regulados a fazer sua gestão do risco? Claro que o regulador vai falar o seguinte, tem que falar, olha, isso aqui eu admito que seja feito por terceiros, isso aqui eu não admito que seja feito por terceiros, à luz do que o regulador vê como risco. Então, não tem esse trabalho acabado, esse trabalho, a gente, quando eu fui para a CETIP, a gente começou a conversar com o Banco Central sobre isso, mas você tem que pontuar e saber exatamente o que nós estamos falando. Então, nós temos aqui várias situações onde o sistema de registro, além de ser esse elo, ele tem muito a oferecer a um preço dado, mas esse preço dado vai ser muito menor do que uma instituição, ou uma seguradora, ou uma instituição financeira, gastar fortunas em ambiente tecnológico, dado que você tem um ambiente tecnológico puro para você, suas informações estão lá. Vamos trabalhar elas estatisticamente? Vamos melhorar a gestão do risco? Você podia me ajudar em que sentido, desde que o regulador aceite e pontue aonde poderia ser. Então, eu quero encerrar aqui, tinha muito para falar, mas eu sei que pode ter perguntas e nosso tempo está acabando. Agradeço mais uma vez a oportunidade. Sérgio, obrigado. Aliás, obrigado a todos. Eu acho que a gente teve um debate maravilhoso, tem muito elogio, tem muita pergunta, mas não vai dar tempo, né? Eu só queria, antes de passar, realmente agradecer a Solange, a disponibilidade de todos esses seminários, e agradecer ao diretor Otávio, que sempre tem sido um grande colaborador e sempre tem apoiado a gente nas ideias, muitas vezes diferentes, que a gente traz. Eu só queria, antes de passar para o Géser, queria fazer um anúncio aqui que eu acho que é da maior importância. Depois de 6 seminários como esse, diversos temas de pesquisa, o mercado propôs à FGV e, a princípio, aceitou da criação de um centro de inovação em seguros, que vai ser um think tank para pensar nos temas de desenvolvimento de seguros no país. A gente está conduzindo essa ideia e, aos poucos, a gente vai divulgar. Eu acho que vai ser o primeiro centro de pensamento de seguros, focado em seguros para inovação no país. Eu estou muito feliz e muito animado com isso. Muito obrigado a todos e queria passar a palavra ao Géser para o encerramento do evento. E faremos outro para responder as perguntas, viu, Géser? Exatamente, né? Na verdade, eu tinha certeza que a gente ia acabar com esse gostinho de quero mais, acabamos com o gostinho de queremos muito mais, e ficamos muito contentes com a presença do Otávio Damasio, da Solange, do Sérgio, e Jorge, e a sua proposta, que foi amplamente acolhida, vai além do Centro de Estudos de Infraestrutura e Soluções Ambientais, mas a direção da GV e vários outros centros vão se integrar para justamente responder a essa demanda, que é uma demanda fundamental. Na verdade, eu sou um adepto da defesa da concorrência, já passei pelo CAD, sei a importância de reduzir custos de transação e ampliar mercado, reduzir barreiras à entrada.
Eu acho que tudo aquilo que a Solange vem nos mostrando, que o Otávio Damaso vem promovendo e nos mostrou aqui de forma muito interessante, eu acho que são exatamente esses trabalhos depois muito bem ilustrados e comentados aí pelo Sérgio Dilon. Muitíssimo obrigado a todos, muitíssimo obrigado às centenas de pessoas que nos acompanharam e teremos mais, como o Jorge disse, teremos aí, por obra e ideia do Jorge da SUSEP, da Solange e do Otávio, teremos um centro de inovação. Parabéns pelo trabalho que vocês têm feito e muita esperança de um trabalho ainda muito maior para modernizar o mercado financeiro, a cadeia de seguros, em última análise, promover aquilo que pode nos levar ao crescimento sustentável, que é o salto no investimento em infraestrutura. Muitíssimo obrigado, boa tarde a todos. Obrigado, parabéns aí. Obrigado, parabéns a todos.